Salve, salve, jovens, belezinha? Aqui é o Antes e novamente com Mortal Kombat 11, capítulo 3, hein? Que demais! Mas antes de conferir esse capítulo incrível, se inscrevam, compartilhem nossos vídeos, críticas, sugestões, deixa aqui no campo abaixo aqui, ó, aquele like para fortalecer o nosso canal. Isso ajuda muito a gente. E no capítulo 2 foi com Kotal Kahn. É verdade. Não sei se vocês sabem ou lembram da voz do cidadão? Não. Antigamente sua pele não costumava ser azul? Esta cor é reservada para os cães hostéis. Mas é o mesmo dublador que faz o Ick. E uma outra coisa que eu reparei, que poucas pessoas estão falando, é que a dubladora da Scarlet é a mesma da Bulma, de Dragon Ball. Dragon Ball Z, Dragon Ball GT, Dragon Ball Super. Sabia não? Então, galera, os dubladores de MK11... incríveis, a dublagem perfeita. Pegaram os dubladores, assim, os melhores assim do Brasil, na minha opinião. É. Fiquem aí com o vídeo. Não vou comentar no vídeo, vocês não vão ouvir minha doce voz aqui durante a gameplay. Não, nada a ver, irmão. E o episódio 3 será com Liu Kang e Kung Lao. Eu preferi jogar só com Liu Kang, porque eu treinei mais um pouquinho com ele. O nome do capítulo é Os Monges Shaolins. Legal! Uma referência, uma clara referência ao Mortal Kombat Shaolin Monks, que é um clássico do PlayStation 2 e do Xbox clássico. E é isso aí, pessoal. Fica aí com o vídeo aí. E sugestões e críticas, põe aí embaixo nos comentários, belezinha? Valeu, pessoal, e joia! Pelo amor de Deus, chega disso. Alguém, qualquer um, pode me explicar o que tá acontecendo? Não é? Já faz uma hora que eu tô no futuro e ainda não vi um propulsor a jato. Um que seja. Então é verdade. Eu trilhei um caminho sombrio. Depois que o Shinnok se foi, você virou outra pessoa. Raios vermelhos, roupa preta. Rolou um ajuste de autoridade. É, por falar nisso, o que aconteceu com teu eu sombrio, hum? Como é que você é filho único e eu tenho um gêmeo do mal? Por ser imortal, eu existo além das leis comuns do tempo. Talvez por isso eu seja afetado de forma diferente. Valeu. Estranho, não é? Não estar no comando. Acha isso estranho? Acho. E ter filhas da nossa idade. Olha pra ela. Como tive uma filha. E com ele. Pelo menos ela não é atriz. Cara, me diz que vai pensar. Vai render uma grana pra nós dois. Em breve, Johnny Cage e Johnny Cage em tempo remoto. Alguma ideia do que faremos em seguida? Durante meses eu tive premonições muito vagas sobre o futuro. Mas nenhuma previu nada como isto. Eu vou consultar os deuses ancestrais. Liu Kang, Kung Lao, auxiliem as forças especiais na minha ausência. Sim, Lord Raiden. Me sigam. Comandante? Sim, mãe. Quer dizer, general. Digo... Isso também é estranho pra mim. Você nem imagina. O quê? Como eu posso explicar? Essa manhã, a gente tava numa missão. E você sacrificou sua vida por ela. Filho da puta! Sério isso? É. E agora você tá aqui. Já venho bastante pra ser minha irmã. Cass, precisa ver isso. Na transmissão tem uma incursão do submundo na Academia Wuxi. Submundo? Achei que o fim do templo do Shinnok iria detê-los. Deve ser anomalia temporal. Temos que ajudar nossos mestres Shaolin. Por que o submundo quer destruir o lugar onde você se formou, Liu Kang? A Gruta do Dragão. Ela fica debaixo da academia. A energia de enseio do plano terreno vem das suas fontes. Isso é péssimo. Já vimos o que acontece quando o submundo ferra com a força vital no plano terreno. Eles não vão chegar à gruta. Ela é protegida por magia poderosa, armadilhas letais. Aposto que as nossas versões da sua era já estão cuidando deles. Kung Lao, Liu Kang, é melhor se sentarem. Eu morro no Coliseu, você no telhado enfrentando Lord Raiden. Como isso é possível? Nosso futuro, Liu Kang. Isso é loucura. Ficar obcecado não vai mudar nada. Nem aceitar o nosso destino como Lorde Zumbis do Mal. Não aceito.
Mas nós não podemos mudar um futuro que não entendemos. Lord Raiden nos guiará. Podemos confiar nele? Parece que ele levou a nossa morte. Shaolin. Eles morreram defendendo o nosso solo sagrado. O submundo vai pagar. Quem veio aqui sabia como desarmar essas armadilhas. Você sabe como? Os monges não me ensinaram. Você deve ter faltado às aulas. Procure um padrão. E aguarde o momento certo. Muito fácil. O que vem depois? Tudo. Gás venenoso, lanças voadoras, jatos de fogo. Que tal evitarmos isso aí? Eu não fiz isso. Fui eu. Scorpion. Claro que você sobreviveu à mescla temporal. Você não impedirá a Crônica de restaurar minha família e clã. Se o Scorpion não nos matar, as armadilhas vão. Dê um jeito de desarmá-las. Vamos ver qual fogo arde mais forte. Fight. Seu fogo se apagou, Scorpion. Não consigo pará-las. Thank you.
dependem das suas vidas. Jade, o que aconteceu com você? Uma morte inoportuna, como as suas, graças à incompetência do Raiden. Não vai conseguir nos botar contra ele. Sabemos das nossas mortes. Elas foram causadas por nossos erros. Você foi enganado, Liu Kang. A verdade é que Raiden te assassinou. Raiden te matou porque você estava no caminho dele. Mentira, Jade. Fight. Você não testará a minha fé. A Gruta do Dragão fica por aqui. E se os próximos corrompidos a lutar forem os... nossos? Lutaremos com eles, Kung Lao. Deuses ancestrais, vim buscar seus conselhos. Os reinos estão em crise. A crise é grave de fato, Raiden. Todo ser vivo morrerá em um Armagedom temporal. Até os deuses ancestrais. Já começamos a enfraquecer. Eu lutarei, Cetrion. Mas como? Encontrem a fortaleza de Crônica e assumam o controle da ampulheta. Só assim o tempo poderá voltar ao normal. Então será feito. Diga o que pensa, Raiden. Desde a mescla temporal, descobri muito sobre meu futuro. Meus campeões falharão. Eu me tornarei um tirano. Se Crônica for derrotada, serei condenado a este destino macabro. A restauração do tempo não irá pré-determinar seu destino. Você lhe dará forma. Seria pedir muito que você devolva isso pra nós? Disseram que você viria. Quem disse? O que me diz, Kung Lao? Bem-vindos ao seu futuro. Cortesia do Raiden. Nosso futuro pode ser trágico, mas não é culpa do Lord Raiden. Vocês dois foram corrompidos por Shinnok.
Shao Kahn quebrou meu pescoço na arena. Raiden sabia disso, mas não fez nada. Eu teria derrotado Shao Kahn. Mas o Raiden queria glória. Ele me abateu com um raio. Não. Eu não acredito nisso. Um dia o Raiden vai te trair. Daí você vai acreditar. São mentiras do Shinnok. Você atacou o Lord Raiden e ele se defendeu. Ele fez o que achou certo para proteger o plano terreno. Proteger? Raiden escraviza o plano terreno. Como eu pude ser tão cego quanto você? Forte. De me iludir tanto. Sou só eu? Ou eles estão dizendo a verdade? Isso não é importante agora. Temos problemas maiores. Vocês deviam ter ouvido suas versões corrompidas. Com este poder, Crônica reformulará a história. Isso foi fácil. Nascimento. Minha força aumenta. Os frascos. Tá me analisando? Crônica está muito interessada em você. Por isso ela recrutou sua versão corrompida. Sirva, e ela te abençoará. Fight! Thank you.
acusação do Shaolin é um grande exagero. Eu respeito seu espírito, mas a vontade de Crônica é lei. Deixá-los viver pode ser perigoso. Caso morram, as versões corrompidas deixarão de existir. Precisamos delas para defender a fortaleza. Mais uma vez, Liu Kang. Você escolheu o destino errado. Protegerá a fortaleza enquanto trabalho. Shao Kahn, quando entregará o exército da Exoterra? Logo. Será meu depois que matar Kotal. Como você está progredindo, Sector? A fábrica de cyborgs em Quasimos ficou para suas especificações. A produção excede as projeções.